dia. Bom dia. Bom dia. Madrugou hoje. Como sempre. Carmela! Carmela! Que é? Não grita que você me acorda. Você não disse que queria o tanque cedo? Já vou. Que não vai gritar em outro lugar? Que foi? A senhora não me disse que queria lavar a roupa cedo? Então anda logo, senão a outra pega o tanque. Já foi alguém? Não, não, tá todo mundo dormindo ainda. A primeira que se acordou foi a portuguesa, mas ela tá acendendo fogo. E a segunda fui eu. Vou me trocar e já vou. Não, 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 não precisa se trocar, não. Vá, pega a roupa e anda logo, vá. Desculpa, eu vim de Cirola, mas o que que é? Estão brigando, hein? Não, não é briga, não. É que ela me pediu pra me acordar ela cedo e eu perdi a hora. Vai lavar a roupa, que eu tô com a minha roupa toda suja. Muito obrigada, dona Ernesta. Graças à senhora, hoje eu sou a primeira. Ah, não precisa agradecer. Você não disse que eu era a primeira? Disse! Ei! A que hora vocês se levantaram, suas mortas de fome? Morta de fome por quê, sua grosseira? Ah, isto mesmo. Fica na cama até agora e vem querer brigar. É isso mesmo. Por que levantou mais cedo, sua preguiçosa? É, se vocês tivessem trabalhado que nem eu até as 3 da madrugada, queria ver quem é que ia levantar cedo. Ah, dá sua vez pra ela, coitada. Vez? Eu não dou vez, não. Não, nem eu. Quem é que há? Vocês não sabem nem o que está se passando. O negócio é o seguinte, eu não tenho nem roupa para trabalhar mais. E ela precisa lavar. Mas ela é espera um pouco. O Gustavo tem muita razão. Eu não pego o tanque, não consigo a vez. Eu dou o meu lugar para a senhora. Ah, vai pro céu, Agina. Ô, Dudu. Oh, não vai trabalhar hoje? É, só levanto quando o despertador tocar. Flora! Cuide da sua. Ô, pai, é todo dia a mesma coisa, é? Qualquer hora eu vou pegar essa buzina e jogar no lixo. Joga, joga que eu te dou uma linguiçada na cabeça. Sua mãe é muito mais velha, já tá lá no tanque trabalhando. Você é moça, não sai da cama. Agora sim, esse eu respeito. Mãe, tá pronto o café? Mãe, tá pronto o café, vagabundo? Sua mãe tá no tanque lavando roupa. Vai você fazer o café. Eu? Fazer café nenhum, senhor. Vou chamar a mãe. Vai, vai chamar tua mãe. O dia que tua mãe morrer, morre toda de fome nessa casa. Vai trabalhar, vagabundo! Depois o marido mata. A mulher diz que é um assassino, mano. Mãe! Que é? O café do pai. É, se sair, perde a vez, hein? Arrume você mesma. Que? Eu tô atrasada, não dá tempo. O quê? Já fizeram café? Pra que café? Só tem chá de ontem e tá frio. Tá, beba. Eu vou beber chá, não tô doente. E a Flora? Ela que faça café ou então que vá beber na casa dos patrão dela. Ninguém tá pedindo nada. E cala a boca, minha criada, que eu te pego com esse falante na cabeça. Tá tomando café ou tá almoçando? Ô, Gustavo, dá uma carona até a fábrica. Hoje eu não vou passar na fábrica. Vai de bonde, rapaz. Você só quer guardar dinheiro? Para com esse barulho, seu Gustavo. Meu irmãozinho está doente. E eu?
Ué, você não foi? Não, esse caminhão demora muito pra chegar. De porco também. Ai, linguiça fresquinha, tá chegando o freguês. Venha ver, meu freguês. Linguiceiro chegou, não cobra nada pra olhar, mas se chegar a mão, aí então vai pagar. Linguiça bem apimentada, pimenta de cheiro, plantei pra fazer. E bem temperada, linguiça curada, está aqui, venha ver. Se quiser bem salgada, tenho também pra vender. Oh, e linguiça fresquinha, linguiça gostosa, tá acabando o freguês, tá acabando o freguês. Tem de porco? Tem. Quanto custa? 200 cruzeiro. Este preço é caro, mulher. Por 200 ela compra um porco. Pra que ela quer outro se ela já tem um em casa? Dá 2 quilos. Agora não é por quilo, é por metro. Mas é de porco mesmo? É, de porco. Só que de vez em quando ela faz... Ô, Dudu, vai marcando aí que esse aqui é fiado. O que eu tô fazendo aqui? Tô brincando? Obrigado. E a senhora aí? 2 quilos. E o 3? Agora não é por quilo mais. Agora é por metro. Novo regime. Ei, mas justo na porta de meu açougue você vem me vender isso? Vai trabalhar. Ei, você aí, vai embora daqui com essa porcaria. Vem. Que é isso, pai? Tem licença de negociar? Não tenho, daí? Daí que eu vou chamar o fiscal. Vai, até o fiscal chegar já estamos em casa. É. Vamos, Dudu. Vamos lá, outro. Sai da esquerda, linguiça. Agora não é quilo mais, tem 2 metros aí. Dá 2 quilos pra mim, linguiça. 2 metros, moda nova. Tu tem linguiça de porco? De porco não, tem de gente assiada. Então me dá 2 quilos. Ei, Gustavo! Ei, como é? Ernesto mandou entregar a roupa e mandou dizer assim que a saia fica pronta a semana que vem. Não faz mal, fica pro casamento do Toninho. Tá bom. Ei, compadre, vem pra pegar o café. Então prepara a trichica que eu vou buscar dois amigos, hein? Onde já se viu linguiça nesse preço? A carne não está tão cara assim. Eu não posso pagar esse preço. Você não pode? Toma. Vai, vai matar a tua fome. Seu malcriado, não preciso de esmola. Por que você não pregou a mão na cara dele?
pregar a mão. Todo dia acontece a mesma coisa. Você devia ter pregado a mão nele. Vamos tomar um café? O que você está fazendo aqui? Vim na casa da comadre entregar umas roupas para ela. Vamos tomar um café, que o de casa estava frio mesmo. Vamos tomar um café, vai. Me chama a rádio patrulha, depois. Vai de dia, vai de dia. Eu quero, ninguém quis. Não quis, né? Abre a roda. Olha aí, pelo pai. Meus amigos, não é por causa do prejuízo, mas é que eu sou um chefe de família e nós precisamos moralizar. Hoje, minha gente, eu tive um prejuízo de mais de 40 mil cruzeiros. Quem é que vai comprar essa linguiça agora jogada no chão? Se fizer mais barato, nós compremos. Suja mesmo. Eu compro 2 quilos. Eu compro 3. Eu compro 4 quilos. O que foi que houve? Seu guarda, sempre me roubar linguiça. Mas desta vez o ladrão não cortou. E com um pouquinho de inteligência nós podemos pegar ele. Fica tomando conta aqui que eu vou averiguar. Vamos procurar o dono. O dono está aqui. É um absurdo. Invadindo a propriedade alheia. É por isso que eu não gosto de ficar sozinha, Lourenço. O que houve? O seu cachorro roubou toda a mercadoria do meu amigo, é? Este senhor? O senhor quer ter vontade de ir até o local? Vamos, vamos. Isso, vamos lá, vamos lá, vai. Moço, o que aconteceu? Não foi nada. O cachorro que estava com fome. Eu quero saber, seu guarda, quem é que vai pagar o meu prejuízo. Nós não pagamos, não temos nada com isso. Como não tem nada com isso? Se a senhora desse comida pro seu cachorro, estava livre dele vir roubar a mercadoria dos outros. O senhor está me ofendendo. Eu não admito que o senhor fale assim comigo. Não grite assim com a minha senhora, senão lhe parto a cara e te mando para o cemitério, viu? Primeiro você paga o que me deve, depois você pode mandar o próprio... Sim. Calma, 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 calma. Vamos resolver isso aqui na delegacia. Junto com ela eu não vou. Vai lá, junto. Sobe aqui. Esperando vez. Ele vai. Carmela, seu marido foi preso. Por que você disse tamanha besteira? Meu filho. Meu filho. Meu marido, seu Gustavo foi preso. Dudu! O que foi, meu filho? O que aconteceu? Ah, não houve nada, mãe. Não foi nada. Mas como nada? Onde está seu pai? Na delegacia. Na delegacia. Ele não aconteceu nada. Ó, pra cima de mim. É. Senhora, vai comigo. Claro que vou. Então vou trocar. Sim, sim. Acho melhor não ir, hein, mãe? Se não vai ela tirar o marido da cadeia, quem é que vai? Ah, eu não vou. Que grande novidade. Te conheço bem. E vai a gente esperar pelos filhos. Deus é que tem que ajudar nós. Acho bom a senhora parar com o sermão. O que será que ele fez? Vai ver que ele vendeu 90 centímetros por 1 metro. Vamos.
Arrumado, trabalho de teatro. Como assim você fica quieto, homem? Não, bom. Eu vou até a delegacia. Mas, por favor, não esparrame pros outros, porque fica muito feio. Se a senhora quer, eu vou buscar um táxi pra senhora. Com espaço de tartaruga, até o senhor chegar no ponto do táxi, o senhor Gustavo já foi condenado. Vamos buscar o táxi da senhora. Vamos lá, pessoal. Mas, Jesus, o que aconteceu? Um homem tão trabalhador e... Não foi nada, não. O delegado convidou ele pra tomar parte numa inauguração. Ei! Não quero deboche comigo, viu? A senhora não pode ir sozinha, dona Carmela. Eu não vou sozinha, eu vou com Deus. Com nossa mãe. Vamos, mãe, eu chamei o carro. Vamos depressa, vamos. Entra logo, mãe, vai. O que é isso aí? Estão pensando que isso aqui é caminhão para levar toda essa gente? Cala essa boca que nós estamos com pressa. Fica sua irmã para olhar o meu arroz que eu deixei no fogo. Tá certo, dona Carmela, pode deixar que eu falo, viu? A próxima ocorrência. Qual é o caso? O caso é o seguinte, doutor. Esse palmeirense, quando soube que eu era São Paulino, que nem o senhor, mandou um cachorro ensinado dele roubar a minha mercadoria. Resultado, 5.000 cruzeiros de prejuízo. Palmeirense, eu nunca ouvi, nem eu conheço, doutor, nem eu conheço. Vamos calar a boca? É, e cala a boca, porque aqui só quem pode gritar é São Paulino, né? Que nem eu e o doutor aí. Exato, e você cala a boca também. Não, aí o senhor tá certo. Fala o senhor. Quando chegamos, encontramos uns 100 metros de linguiça desenrolados no meio da rua. Seguimos a mercadoria até a casa desse senhor e encontramos enrolados em um cachorro. Então, e nós estamos no tempo de enrolar cachorro com linguiça? Claro que não. Então. Mas evidentemente quem roubou a linguiça foi o cachorro. Ah, Biduzão. Então, tá na cara. Tá na cara? Claro. E o que, que o senhor acha que nós devemos fazer? Ué, quem que roubou a linguiça? Foi o cachorro. E quem que nós temos que prender? O dono do cachorro. Então. Eu não sei o que, que esse bobão tá fazendo aqui, que já não prendeu esse homem. Que é isso? Que é isso? Não, desculpa, bobão, saiu assim, sabe como é? Mas eu não tô aconselhando nem nada, mas eu acho que, né, já devia estar em cana há muito tempo, né, doutor? Que... A senhora espera que eu vou avisá-lo. Doutor, por favor, esse homem tá inocente, doutor. Por Jesus, não prenda o meu marido. Ele mesmo foi culpado. Culpado é o raio que tá parta. Vai pra lá, doutor, baiana. De joelhinho, te peço. Povereto. Doutor, não prenda esse homem, por favor, doutor. Esse homem é inocente, doutor. Pelo amor de Deus, solta esse homem. Ah, gente. Com tanto cabra na peste solto por aí, vem logo prender o inocente. Fica quieta aí, portuguesa. Mas o que é isso? Não vai acontecer nada. Ele só veio aqui para prestar esclarecimentos, entenderam? Levantem-se, por favor, levantem-se. Podem ir embora. Sem ele, nós não vamos, doutor. Ah, não, é? Então pode ir embora todo mundo, pronto. Quer dizer que ele não está preso, doutor? Claro que não. Mas de verdade mesmo? Verdade. Cala essa boca. Doutor, e o prejuízo, quem paga? Quanto é o prejuízo? Eu não sei, doutor. A gente precisa ir lá pra medir na casa dele, né? É melhor terminar isso de uma vez. Eu tenho mais o que fazer, doutor. Eu preciso ir embora. Mas o senhor não pode calcular mais ou menos? Eu posso calcular mais ou menos, mas eu acho que deve dar uns 2 quarteirão, né? Que 2 quarteirões? Como não? Eu acho até que deve dar muito mais. Um momento! Eu aconselho os dois a entrarem num acordo. Senão, sou obrigado a abrir inquérito. Nada de inquérito. Quanto é que o senhor quer para terminar com esse assunto de uma vez?
40 mil cruzeiros. Leva 2.000 cruzeiros e não fala mais nisso, hein? Tá bom assim? Tá, a diferença também não é muita, né? Tá bem, então vai todo mundo. Vá todo mundo pra casa, com a graça de Deus. Vá, vá. Vá. Deus te pague, doutor. Graças, parabéns. Muito obrigado. Obrigado. Não esqueça das recomendações. Sim, senhor. Eu posso dormir em casa? Pode, mas durante o dia não me deixe a casa sozinha. Podem viajar sossegados. Alguma dificuldade, senhorita? Oh, não. O meu táxi encrencou. Se quiser usar o meu carro, está às ordens. Mora muito longe? Não, obrigada. Eu estou passeando sem destino. Eu também estou sem programa. É? Se seu noivo não se aborrecer, eu gostaria de convidá-la para um passeio. Noivo? Nem namorado eu tenho. Então pode aceitar o meu convite. Ou é preciso mostrar a minha identidade? Oh, não. Olhe, eu vou aceitar um passeio de 10 minutos, porque estou em cima da hora da minha aula de inglês. Está bem. Obrigada pelo passeio. Foi uma tarde maravilhosa. Eu gostaria muito de conhecer os seus pais. Hoje não. Ainda é muito cedo. Nós veremos amanhã? Sim. Às 13, está bem? Então eu passarei por aqui. Está bem. Até logo. Se seus olhos viessem dormir em meu sonho, seus cabelos fizessem aceno, como quem vai ter saudade, e eu, o alguém de você,
de sua saudade. Toda flor ia ser primavera, toda noite a ter lua passeando no céu, e o vento à toa na rua. Fazendo canção. Hoje à tarde gostei muito de vocês. Mostraram que são amigos. Mas sabe de quem eu não gostei? Eu já sei quem é. Posso falar? Fala, vai. A mim, vocês me conhecem muito bem. E eu não me meto na vida de ninguém. Sabe, Gustavo, eu não fui na delegacia porque estava distraindo a dona do cachorro. Ela estava chorando como louca, coitada, hein? Ah, estava distraindo a dona do cachorro, né? Em casa, você vai saber comigo, viu? Vai pra dentro, mulher. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Mas vamos pra dentro que eu tô vendo que o pau vai comer. À toa na rua. Fazendo canção, soprando, fazendo canção. Você tem uma voz bonita. Vai acabar sendo cantor de rádio. Essa é a minha vontade. Roupa? Arranjei uma pequena, combinei um passeio para amanhã e estava passando a minha calça. Eu também arranjei um cara. Ele é rico, Dudu. Falei para ele que mora no Jardim América. A minha não é rica, mas também tem alguma coisa. Marquei encontro para amanhã às 3 horas. Coincidência, eu também. Por que não saímos juntos, então? Se você quiser. Então está combinado, vamos sair todos no carro dele, tá bom? Tá. Até amanhã. Até amanhã. Olá, Genê, como vai? Tudo bem? Essa é minha irmã Flora. Como vai? Este é Pierre. Prazer. Muito prazer. Vocês vão ficar aqui, não? Nós estamos lá. Quando quiserem ir embora, é só chamar. Está bem. Muito simpática, sua irmã. Esperou muito por mim? Não, cheguei há pouco. É bonitinha a namorada de seu irmão. É, sim. E parece ser gente bem. Você viu? Todas as moças saem sozinhas. Eu preciso fugir. É natural esse cuidado dos pais. Ah, mas em casa é demais. Minha vida é de casa para o colégio, do colégio para casa. Flora, nós vamos dar uma volta. Está bem. Estou observando que você não é feliz. Se esse cuidado fosse só comigo, vá lá. Mas eu tenho certeza de que o que eles querem é tomar conta. De você, Flora. Não. O que mais os preocupa é a imensa fortuna que eu devo herdar. Os pais sempre se preocupam com a felicidade dos filhos. Eu gostaria de ter mais liberdade. Por isso fico pensando que talvez o casamento... Seria ótimo. Posso falar com seus pais? Amanhã. Está bem? Está. Vamos? Dudu! Que é? Vamos embora! Ainda é cedo! Vamos! Você devia ter dito a verdade. Senão algum dia ele pode saber e fica pior. Esse problema é meu e você não vai falar nada.
para todos os efeitos. Eu sou Granfina e moro no Jardim América, tá bem? Vamos parar com essa chacrinha aí, apagar essa luz, senão eu mando uma butinada daqui mesmo. Apague a luz. Vocês vão deitar ou o que eu vou fazer aí? Dorme, Gustavo. Cala a boca, você também. Oi. Vão parar com esse barulho aí que eu preciso levantar cedo. Tá escutando? Tô. Os incomodados se multa. Escuta, se a gente casa com pobre, pode ser que melhore. Mas você imaginou quanto tempo pode demorar? É melhor a gente combinar tudo direitinho e amanhã falar com os velhos. Macumba nada, queimaram todas as velas que eu tinha comprado para festejar o aniversário da arma do compadre Agripino. Ah, compadre Agripino, perdoe, compadre Agripino, você vai ficar sem vela, mas a culpa é dessas crianças que não tem um pingo de juízo. Ô, pai, deixa a alma do Agripino em paz e senta aí que nós precisamos falar com o senhor e com a mãe. Que falar com o pai e com a mãe, vamos trabalhar, vai carregar o caminhão que tá amanhecendo. Atenda os meninos, Gustavo. Mas você também, mulher. E... Meus queridos pais, eu e o meu ajuizado irmão, meu prestativo irmão, resolvemos falar claro a respeito de uma resolução que tomamos durante esta noite. Já sei, vamos fazer uma sessão espírita. As velas estão aí, você falando... Deixa ela falar, Gustavo, que coisa! Para de fazer discurso e fale logo. Fale, minha filha, fale sem medo. Mãe, eu tenho pensado muito nas dificuldades que nós atravessamos. Sei muito bem o sacrifício que a senhora e o pai têm feito e continuam fazendo. E resolvemos mudar de vida. Já sei, não vamos vender linguiça mais. Não. Não, vamos comer todo o estoque. Ô, pai, não é nada disso. O Dudu arranjou uma moça que quer casar com ele. E ela arrumou um cara rico que quer casar com ela. Parece uma boba. Vamos parar, não falei que era besteira? Vai carregar o caminhão da linguiça. Mas, pai, o senhor não sabe que a gente casando, nós podemos mudar daqui e ir morar sabe onde? Num palacete, tá bom? Que palacete, minha filha? Você precisa casar com um moço pobre, assim que nem nós. E que seja trabalhador. É, minha filha, não é só o dinheiro que traz a felicidade. Bom, espera lá, mas ajuda, hein? É, mas o caso é diferente. Ela gosta dele há muito tempo. Bom, se gosta é outra coisa. Porque o que interessa mesmo no casamento é o amor. E você, quem é a sua vítima? É a filha do seu Lourenço. O quê? Aquele que roubou a linguiça? Mas escuta aqui, Gustavo. Que coisa, isso já passou. Por que em vez de você ficar brigando, você não vai conhecer a moça e o moço? Sim, eu vou conhecer a moça e o moço, né? É. E você vai vender a mercadoria? Vá. Gustavo. Logo. Mas escuta. Se esse negócio der certo, você vai ganhar muito mais do que negociando na rua. O pai não tem roupa, mãe. E lá ele precisa se apresentar bem. O pai não tem roupa, mãe. Lá ele precisa se apresentar bem. É, teu pai não tem roupa, teu pai anda... Gustavo! Pelado. Pai, eu já providenciei tudo. Comprei dois ternos pra vocês, só que eu deixei lá na casa dos meus patrões. É, nós passamos de caminhonete lá e pegamos. É, nós passamos de caminhonete lá e pegamos. Eu vou perder meu dia com conversa de criança. Criança não. Puxa, Gustavo, só por um dia você vai estragar o futuro dos meninos. Tá bom, vamos fazer a vontade deles. Você vai ver no que vai dar, vamos. Vamos com Deus, hein? Tchau, mãe. Tchau. O que aconteceu? E nem lhe conto. A minha filha vai casar. É, que bom, não? Quando ela quis largar do marido, eu quis dar conselho pra ela. A minha, mas a gente, quando casar. Tá assim, não escuta ninguém. De fora a gente enxerga melhor. Ah, minha filha também foi a mesma coisa. Eu não queria o casamento. Ele dizia, olha que este rapaz não presta, mas qual quis até me dar na cara? É, vocês estão falando, falando. Mas que juízo pode ter uma menina de 18 anos? Vocês estão comentando, porque nós já temos velhas. Porque não é nosso tempo. Mas na verdade. Ei, vocês estão me ouvindo? É, fala, o que é? A filha do Gustavo vai casar. E o que é que nós temos com isso? Sem licença, estúpida! Estúpida não, viu? Estúpida é você que vem trazer mexida no meu tanque logo cedo! Qual que temos nós com isto?
É por isso que meu marido não quer que eu me misture com gente sem educação. Ei, babá, chaminé virada do avesso. Mãe, por que a senhora não vai radiar jogo de futebol? Lava mais e fala menos. Vambora, vá. Como embora? Você não vai trabalhar? Ah, vambora, pai. E você não grita com teu pai, hein? Que eu te meto esse chifre na boca, Jato. Que eu nem sei o que vai acontecer. Mas por quê? O que aconteceu? Viu? A vida é assim mesmo. Quando menos se espera, fica rico. Isto que é sorte. Arranjou um moço rico pra casar com ela. Rico? E vai casar e agora? Mas que casar? Primeiro precisa tratar. Vocês agora vão ter assunto pro mês. Por que que não vão trabalhar? Cala essa boca, homem. Você fala mais que todas as mulheres juntas, de Araxe. Pergunta pra ele se ele trabalha. Não tem que lhe dar satisfação. Ah, vazia. Não pensa em outra coisa se não comer. Ah, seu gordo. Tá bom o cabelo assim, mãe? Não está bonita? Que bela. Jesus Cristo, dá juízo pros meus filhos e pro meu marido. Cala essa boca, eu te quebro a cara. Foi você que me meteu nessa encrenca. Vambora, pai, que tá na hora. E a Geni já deve estar esperando. Não tem nada com a Geni. Eu quero ver quem é que vai vender essa linguiça aiada que vai ficar encaiada aí. O Gustavo tem razão de ir de má vontade. Você ainda acredita que rico casa com pobre? É, cuidado com a menina, é? Cala essa boca, que língua! Dio mio, que sucesso! Escuta, essa mulher não vem mais. Mulher não, senhorita. Ô, ignorante. Quando não é mulher, é homem. Quando não é homem, é mulher. Só tem dois testes. Olha, ela vem vindo aí. Poxa, até que enfim, hein? Cala a boca. Ô, pai, toma cuidado. Vamos mostrar logo que não tem educação. Pai, essa é a Geni. Prazer. Muito prazer. Faz duas horas que estamos esperando a senhora aqui, hein? Vamos embora que já é tarde. Toca essa veiaca! Vai. Bem, e você? Como está, Geni? Bem. Meu pai. Muito prazer. Prazer. Vocês demoraram. Aconteceu alguma coisa? Oi, imagina. O nosso Cadillac encrencou no caminho e o mecânico nos emprestou essa caminhonete. Empresa? O senhor é que quer casar, é? Vamos tratar esse assunto no carro enquanto passeamos um pouco, papai? Como passear? E vamos tratar casamento no automóvel? Tá bom. Vamos nós dois na caminhonete. E vocês vão lá. Não, papai. Vamos todos no carro dele. E quem é que olha a caminhonete? Eu volto buscar depois. Vamos. Thank you.
Helena, conta tudo pro seu pai que eu não quero nada escondido, né? Tá bem, eu aviso. Tchau. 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 E você também, se for pra casar, vamos tratar disso logo. Eu não quero enchimento de linguiça lá em casa. Quer de serviço? Fazemos nós. Mas é claro que eu vou casar. Eles chegaram. O que aconteceu, Flora? Não é nada, não. É que nós queremos andar um pouco para conversar melhor. Não, eu não vou andar que vai doer meu calo. É preciso, pai. Está bem. Então eu voltarei à noite para apanhá-la. Tchau. O que foi que aconteceu? Me perdoe, pai. Eu não queria que o senhor e o Dudu fossem mal vestidos. Ah, e roubou as roupas, né? Não, eu emprestei dos meus patrões. Ah, e precisa chorar por causa disso. Vamos lá que eu devolvo. Não, pai, eu emprestei sem eles saberem. Tira a roupa. Tira a roupa logo, pai, senão eu vou parar todos na polícia. Como, pai? Arruma uma encrenca e eu que tenho que tirar a roupa. Eles não vêm vindo gente aí, hein? E agora? Agora nós vamos pulando o muro até chegar lá. Isso mesmo, nós entramos na casa pelos fundos. Mas como é que você volta, Dudu? Ah, eu me arranjo. E eu vou ficar assim aqui na casa dos outros, é? Se mexer. Eu fugi da penitenciária hoje. Já matei dois. Pra matar o terceiro não custa nada, hein? Eu quero um terno de roupa do seu marido já. Eu lhe dou um terno de meu marido. Mas não me faça mal, pelo amor de Deus. Então vamos. Vamos pra frente sem olhar pra trás. Senão eu disparo. Estou aqui. Joaquim, tem ladrão em nossa casa. Vi um casal pulando o muro. Telefone para a polícia que eu vou procurá-los. Alô? É da polícia? Você é aquele lá? Sim, ele! Ele mesmo! Segura aqui! Não adianta correr que eu te pego! Eu te pego, sim! Eu te pego, sim! Casa toda aí e não encontrei. Sumiu. O homem tá aqui. Aí, ele pega, pega. Pera lá, olha essa violência, hein?
e vê se não desrespeita a lei. Que lei? A lei que diz que o senhor não pode prender um cidadão dentro de uma casa particular. Eu só saio daqui com ordem do juiz e por escrito. Mas essa roupa é minha. E vai querer que eu fique sem roupa no meio da rua? Vamos resolver isso na delegacia. Perfeitamente. Pois vamos. Me acompanhe. Malandro, seu guarda. Deixe por minha conta. Vamos. O senhor precisa ir até a delegacia. Eu vou, mas vou com o meu carro. Pode levá-lo. Sim, senhor. Você gosta de andar de braço, hein? Por que não arruma uma noiva? Não empurra, meu chapa. Não fiz nada. Vai largar de empurrar? Quer fazer ninho na minha sombra? Não empurra que eu entro. Onde vai? Eu vou de ônibus. Vai pra dentro. Lá não cabe mais ninguém, seu carro tá cheio. Deixa de conversa. O senhor aqui outra vez? Eu não queria vir, eles que me trouxeram. Qual é o caso desta vez, seu guarda? Doutor, nós fomos chamados à Rua Coreia 109 e dentro da casa estava esse rapaz e essa moça. O queixoso diz que foram furtadas várias peças de roupa por eles. E o meu caso, o senhor não vai contar? Com licença, doutor. Estas são as vítimas dos dois jovens. Eu sou vítima aqui do velho. Posso falar, doutor? Falar o quê? É uma ladra, doutor. Ela e o irmão. Cala essa boca, imbecil. Então uma ladrona ia trabalhar 4 anos na sua casa? O senhor quer fazer o favor de ficar quieto e deixar o queixoso falar? Ele pode falar, doutor, mas nós nunca fomos ladrão. Não? Eu o peguei em flagrante. Esta roupa é minha, doutor. Esta roupa é dele? Isso é, né? Então. Eu vou explicar, doutor. Não, me deixe falar primeiro, doutor. Isso, deixa ela falar, doutor, porque ela sabe a encrenca que arrumou. Vamos, fale. O senhor não conhece a nossa vida, doutor. E nós não somos ladrões. Eu sou a culpada. Eu nunca tive nada. Sempre sonhei em ter um vestido bonito, um bom par de sapatos. E, no entanto, o que eu recebia não dava. Precisava ajudar minha família. Eu também trabalho, doutor. Não é só ela, não. Não se trata disso, papai. Todos nós trabalhamos, doutor. Mas toda moça quer casar. E eu queria arranjar um namorado que eu gostasse e que também tivesse alguma coisa. E arranjou. Arrumou um rico que o senhor precisava conhecer, doutor. Sim, mas para conseguir falar com ele, era preciso que eu me apresentasse bem. E eu... não tinha vestido. Ai, como diz os italianos, porca miséria. Pobre... pobre não devia nascer. Minha filha, mas você tem vestido. São umas porcaria, mas tem. Eu sei, papai, mas o senhor não compreende. Eu compreendo. Eu compreendo, doutor. Ela me trouxe um terno. Não roubou. Emprestou dele sem ele saber. E você? Eu vesti o terno.
Daí saí passear com ela de automóvel, esse automóvel descoberto, pra falar com o noivo. Depois me trouxe até o jardim da casa desse miserável aí. E lá me fez tirar a roupa. Foi aí que você assaltou a casa do moço, né? Doutor, se o senhor estivesse no meu lugar, o que o senhor fazia? Queria que eu saísse de cirola listada pro meio da rua? De todo jeito, meu fim era aqui. Doutor, Flora trabalha em nossa casa há 4 anos. Não sei como foi acontecer isso. 4 anos? Eu juro, eu nunca roubei nada. Sempre tomei conta de tudo que é seu. Mas... a senhora tem de tudo. Não pode compreender essas coisas. Eu compreendo, sim. Os senhores querem passar para outra sala, por favor? O senhor também. Sim, senhor. Doutor, o senhor vai prender a moça? Por quê? A senhora gostaria de retirar a queixa? Gostaria. E o senhor? Diante disso tudo, doutor. Muito bem, eu vou fazer a vontade dos senhores. Podem se retirar. Eles irão embora amanhã. Vão passar a noite aqui para que isso lhes sirva de lição. Pode ir. Está bem. Muito obrigada. Foi um prazer, minha senhora. Muito obrigado, doutor. Às ordens. Satisfação, doutor. Muito bom. Mande entrar o rapaz e a moça. Sim, senhor. Pode entrar. Vocês tiveram muita sorte. Uhum. Encontraram pessoas compreensivas, não é? É, gente boa, doutor. Tem sempre tratado ela muito bem, né? E sempre depositaram nela a maior confiança. Não é verdade? Isso é verdade, seu delegado. E a senhorita abusou dessa confiança. Aproveitou a ausência de seus patrões para furtar. E o senhor já está abusando, hein, doutor? Senhorita, pode ir para casa. Ah, eu estou abusando, não é? É, sim. Escuta, doutor, vamos parar. Eu não quero briga aqui dentro, hein? Pai, eu não tenho dinheiro pro bonde. Eu também não tenho, minha filha. Doutor, empresta 20 cruzeiros aí para mim. Outra vez que eu vier aqui, eu pago. Ele tem confiança em mim porque eu não saio daqui. Seu guarda, mete os dois no xadrez. Tá certo, mas não precisa agarrar. Doutor, o meu ainda é aquele do canto? É o mesmo, é o do canto. Então não precisa me levar, eu vou sozinho. Se um dia... vem, meu filho, que eu vou te ensinar. Se você precisar, você já... Vou trocar de roupa e vou buscar a caminhoneta. Fala pro doutor que eu mandei agradecer a condução pra ele. E que qualquer dia eu vou lá pra nós bater um papo. Que vergonha, Gustavo. Não tenho cara nem pra ir até a padaria. E pra quem na padaria? Eles trazem o pão em casa? Ah, é? O que eu tenho com a vida dos outros? Quero saber de ensaiar minha música pra logo. Vai. Ensaia! Agora aqui na vila todo mundo é cantor de rádio. Qualquer dia eu também vou. E então eu fiz um bem. Dos males que passei. E nunca mais amei. Deixei nos olhos seus meu último olhar. E ao fim do amor eu disse adeus. As pedras do caminho são o pranto que chorei. Escondem minhas mãos carinhos que eram seus.
e guardo sua voz no poema do adeus. Não. Esther, se você fosse milionária, casaria com um moço pobre? Claro que me casaria. Dinheiro não traz felicidade, seu Pierre. Boa noite, como está a senhora? Boa noite. Gustavo, estranho. Boa noite, seu Gustavo. Ah, boa noite. Que estranho, é o noivo da menina. O que veio fazer aqui? Desmanchar o casamento? Escuta, você veio desmanchar o casamento, o que tem? Vamos morrer de fome? Não, vocês estão enganados. Quem que está enganado? Ninguém está enganado. Você também não vem criar caso. Você não sabe o que se passou, você não teve na delegacia. Não, não precisa explicar nada. Eu estive na casa dos patrões de sua filha. Eles deram ótimas referências a respeito dela. E querem até que ela volte novamente a trabalhar. Sim, volta. Mas não por esse preço que estão pagando, uma miséria. Cuida disso. A hora que vier chamar, tem que aumentar o ordenado. E quanto a mim, seu Gustavo, estes acontecimentos não modificaram em nada os meus sentimentos a respeito da menina. Eu gostaria de falar com ela. Posso? Pode. Só que tem uma coisa, né? A menina está chorando. E ela, quando chora, não respeita nem o pai. Não quero briga lá dentro, hein? Vem comigo. Flora, o Pierre tá aqui, tá querendo falar com você. Eu não quero falar nem casar com ninguém. Que bobagem, minha filha. Vocês se gostam. Não gosto. Namorei ele pra fazer ciúme pra outro. Vai embora, eu não gosto de você. Não me apareça mais. Desculpem. Desculpa, moço, nós não somos culpados. Não sei onde pôr a cara de tanta vergonha. Não chore, dona Carmela. Eles não merecem o seu sofrimento. Eles fazem as coisas. E tá chorando por causa disso? Aqui na vila, todo dia tem novidade. A gente não repara, né? Pelo jeito que tu tá falando aqui, ninguém presta. Cala a boca, já está procurando briga. E daí? E daí? Se você procura, acha. E acha. Conversa. E você cala a boca que te quebra a cara. Vai tomar violão, vai. Cadê ele? Cadê ele? O quê? Você não mandou o homem embora? Mas será que vocês não entendem que eu tô envergonhada, pai? Não deviam ter deixado ele ir. Não tô entendendo mais nada. Tá tudo louco nessa casa. Eu vou chamar o homem. Vão gritar nas suas casas. Não tem serviço? Ô, moço! Moço! Estão chamando o senhor lá. Sou eu. Olha, a menina tá lá num berreiro danado. Não sei, eu não entendo mais essas mulheres. Uma hora manda você embora, outra hora pede pra me chamar. Eu tô com a cara no chão. Eu compreendo perfeitamente, seu Gustavo. Mas hoje não convém insistir. Eu voltarei amanhã. Você sabe o que eu tava desconfiando? Que pode ser que dê certo? Porque agora, assim, de soco, é capaz de espantar a moça. Vamos fazer um piquenique em Santo? Vamos. Que você aproveita e mata dois coelhos de uma vez. Vocês se lavam e fica de bem. É, até que não deixa de ser uma boa ideia. Então, e leve também a sua família, sabe por quê? Eu não queria falar antes no carro que dia, não deu tempo, mas tem um negócio, eu não conheço sua gente, né? Vamos dizer que os diabos têm alguma doença ruim? Ora, não se preocupe, seu Gustavo. O senhor vai adorar os meus pais. E nós aproveitamos e vamos todos juntos no meu carro. Não, no seu carro não. Pode deixar a condução por nossa conta.
está certo. Assim Flora esquecerá o incidente. Muito obrigado pelo seu interesse, senhor Gustavo, e muito boa noite. Boa noite. Os meus pais. Papai, esse é meu futuro sogro. Muito prazer. Minha mãe? Mas o que é isso? O que está acontecendo? Não é nada não, mamãe. Vamos. Essa é a dona Carmela, esposa do seu Gustavo. Como vai a senhora? Muito prazer. Dudu, meu futuro cunhado. Muito prazer. Bom, vamos subir, né? Que já é tarde. Não é melhor irmos no nosso carro? Ah, sim, porque esse já está lotado, né? Que lotado nada. Você não sabe quantos quilos de linguiça eu já carreguei aí. Venha, dona. Aqui tem lugar, é só a gente se apertar um pouquinho. Não se incomoda. Nós vamos no nosso carro. Escuta, no nosso carro pra quê? Pra que vocês vão gastar mais gasolina? Já vai esse. Vai, dá um jeitinho pra madame subir. Não, não. Espere, nós vamos no nosso carro pra que incomodar vocês, porque... No nosso carro nada, velho. Aí cabe você também. Mas, bota o velho pra lá. Vai. Isso mesmo, estamos todos juntos. Isso. Pronto. Ah, mas é. Enjoada. Que beleza de sol. Pega. Tá bom. Cara, eu vou comer agora. Vou tomar banho primeiro. Ninguém tá te chamando. Vamos. Vamos indo. Vocês não vêm? Vamos depressa. Vamos tomar banho antes que a água esfria, gente. Vamos. Que família. Coitado do meu filho. Eu não vou tomar banho. Está aqui a palhada de coisa. Primeiro. Seu Luiz, o senhor vai se divertir hoje como nunca se divertiu na sua vida. Eu também acho. Seu Gustavo, nós vamos procurar um hotel. Procurar um hotel pra quê? Nós não vamos passar a noite aqui. Bom, mas não tem lugar pra trocar de roupa, comer alguma coisa, não é? Está claro. Ah, nisso a gente dá um jeito. E pra trocar de roupa é fácil. E pra comer nós trouxemos um montão de comida aí que vai sobrar tudo. Se vocês quiserem, pode começar a caçar o peito desde já, tá bom? Olha, ô Carmela, dá a panela de pastéis. Já vai. Puxa, você nem chegou, já vai comer? E você pensa que uma viagem dessa não abre apetite? O meu estômago tá roncando mais do que cuica no dia de carnaval. Olha aí, tá fresquinho, ela fritou ontem de noite. Não quer? Me dê um sanduíche, por favor, hein? Mas como está gostoso? Obrigado. Ai, eu sou bem, tudo é uma sorte. Ó, já que a senhora não quer comer, nós vamos fazer uma rodinha pra senhora trocar roupa e tomar um banho de mar. Não, isso nunca. Ah, ei, pessoal, vem cá. Dudu, Pierre, vem pra cá. Vamos fazer uma roda. Chamou. Ei, que foi?
Vamos formar uma roda que é pra madame trocar de roupa. Vocês me desculpem, mas eu não quero tomar banho. Vai tomar banho sim, limpeza não faz mal pra ninguém. Vamos formar uma roda porque a madame tá com vergonha. Homem pra fora e mulher pra dentro. Todas as tardes, a quem amava, eu ia ver. Era o destino que me empurrava para sofrer. Dona Mariane, venha dançar um pouco. Não, minha filha, me perdoe. Eu não me sinto bem. Por favor, participe da nossa alegria. Não, não, eu não quero. Mocinho lindo, vai caminhando. Não para não, que tem gente olhando. A mãe é boa, mas o pai não presta. Vai dando fora, diz que acabe a festa. A mãe é boa, mas o pai não presta. Vai dando fora, diz que acabe a festa. Fiz um ranchinho tão bonitinho pra nós morar. Mas o destino cruel, mesquinho, quis derrubar. Tudo acabado e agora no caminho da minha vida a recordar. Parece que a mãe do noivo não tá gostando muito da história. Eu não sei por quê. Nós estamos fazendo tudo pra agradar ela. É uma enjoada. Sabe que ela queria ir comer no hotel? Bela comida ela ia comer lá. Antipática. Não para não, que tem gente olhando. A mãe é boa, mas o pai não presta. Vai dando fora antes que acabe a festa. A mãe é boa, mas o pai não presta. Vai dando fora antes que acabe a festa. Aqui eu não fico mais, eu vou me embora. Tá bem. Sua mãe saiu daqui muito aborrecida, Pierre. Vamos procurá-la? Vamos. Eu tenho uma raiva dessas bolas. E eu então? Como vai a senhora? Bem, obrigada. Por favor, onde mora a família de Flora? A Flora mora ali no número 34. Muito obrigada. Nada. A comida fria e a senhora aqui jogando. Dá pra casa. Não me machuca. Não me machuca, que eu chamo a raiva tudo. Mas deixa, dona, nós estamos jogando ganhar dinheiro aqui. Ei, que papelão é esse? Oh, dona Mariane, a senhora desapareceu lá da praia sem avisar ninguém. Até pensei que a senhora estivesse com raiva. Que é com raiva nada. Quem devia estar com raiva dela somos nós. Não queria tirar roupa para tomar banho, não queria dançar, não quis comer pastéis, hein, velha orgulhosa? Mas eu não vim aqui por isso, não. Eu vim tratar de um assunto muito mais importante com o senhor. Então vamos lá para dentro, senão a senhora ainda vai levar uma bolada na cara desses malcriados aqui. Vamos? Vamos entrar. Vamos sentando, a casa é nossa. Já estou quase adivinhando o que a senhora vai falar. É que eu vim aqui justamente para ver se conseguimos não interromper tanta alegria, tanta felicidade, o namoro de crianças. Porque, afinal de contas, nada sabem da vida. E que não calculam quantos infelizes podem fazer ao redor deles. Credo, o que a senhora está imaginando? Eu sei o que ela está querendo falar. Deixa ela falar, depois falamos nós. Fala, velho. Dona Carmela, eu não quero que a senhora pense
que eu vim aqui como inimiga. Absolutamente. Eu vim apenas implorar para o seu bom coração de mãe que me ajude a evitar o casamento de sua filha com meu filho. Por quê? Seu filho não presta? Ah, se ele é um perdido, Deus me livre. Nem nós não quer, não é, Gustavo? Vê se cala essa boca, mulher, que você até dá azar. Não, meu filho é bom e não tem vícios. Mas esse casamento, mais tarde, trará complicações insolúveis para eles e para nós, os pais. Para os pais, não. Parado com essa conversa, dona. Porque os filhos, depois que casam, nós não temos mais nada que ver com a vida deles. Não, o senhor não me entendeu. Eu não devo consentir esse casamento. Nós, os mais velhos, é que devemos evitar essa desgraça. Oh. Desculpa, dona. Ô, molecada, porque senão vão jogar essa bola fora da vila, hein? É, a rua é pública. Sem broca, velho. Ah, isso mesmo. A senhora falou em desgraça. Por quê? A senhora tá achando que a nossa filha não presta? Para não complique as coisas, faz favor. Mas escuta aqui, ô, dona. Eu tô complicando o quê? Eu quero saber uma coisa. O que que tem a minha filha? É torta, tem a boca larga, é ronca de noite. O que tem a menina? Nada disso. A sua filha é honesta, é bonita, é uma moça inteligente. Eu sei, mas não presta, não é isso? Mas será possível que o senhor não quer compreender? Nós não somos burros, não, mas o jeito que a senhora está falando, ninguém pode entender. Dona Carmela, o meu filho foi criado diferente. A educação é a base principal na felicidade conjugal. Ah, já morei, mulher. O que foi? Essa véia quer dizer que nós não temos educação. Não, o senhor tem. E quem que não tem a minha filha? Ah, dona, só fica sabendo que a minha filha fez o quarto ano do grupo, tirou o diploma e fez um negócio que eu acho que nem a senhora fez, que é esse coisa do... como é o nome? Ginásio. O ginásio. Fez o ginásio estadual. Não pagou nada, mas fez, não foi? Fizemos isto para arrumar uma vaga. Por favor, senhor Gustavo, procure evitar por todos os meios esse casamento impossível. Impossível por quê? Se eles se gostam, que se casem. O amor é a coisa mais pura da vida, dona. Olha nós dois. Quantos anos, quanto trabalho, mas também quanta alegria ela me deu. E ela é burra. Essa mulher não tem nem diploma de grupo. E nunca fez farta. Nunca mesmo. Mas eles não podem compreender a nossa alegria. Nós, dentro da nossa miséria, somos bem mais felizes do que eles. A senhora quer que nós atrapalhe o casamento? Nós não atrapalha, não. A felicidade não se vende nem se compra. Se encontra. E eles encontraram. Bem, eu acho que perdi meu tempo. Olha, dona, se a senhora me pedir uma perna, eu te dou. Se me pedir um braço, eu te dou. Mas pedir que eu dê o maior golpe que se possa dar numa moça dessa idade, isso nunca. A minha educação não dá pra isso. Pois eu, como mãe mais sensata, procurarei evitar. Vá, filha saco. Olha aí, dona, que beleza. A nossa miséria é a miséria mais linda do mundo. Por que a senhora não cai no sambinha também? Engraçado, não foram vocês que insistiram para que eu arranjasse uma namorada? Namorada, sim, meu filho. O que não consigo compreender é esse casamento tão precipitado. É preciso pensar um pouco mais, meu filho. Vocês, moços, pensam que o casamento é uma realização sem importância? Mas o que é que vocês têm contra a Flora? Por acaso ela é uma moça feia ou tem qualquer outro defeito? Não, ela não é feia. Não tem defeito nenhum. Mas é preciso levar em conta a sua posição social em relação àquela família. O que está acontecendo é que vocês ficaram mal impressionados com os pais dela. Pois fique sabendo, papai, que gosto deles assim como eles são. Simples e alegres. Compreendo muito bem. Ainda que isso nada importe no meu casamento. Você está apaixonado. E dessa forma fechada a qualquer observação mais precisa. Eu já pensei em tudo. E não quero mais falar no assunto. Pierre! Eu vou casar com ela de qualquer forma. Quer vocês queiram ou não. Não queremos complicar nada, meu filho. O que você resolveu está resolvido. Obrigado, mamãe. Seremos todos felizes, eu tenho certeza. Já está tudo pronto. Eu e Flora passaremos a lua de mel em Buenos Aires. E viveremos num lindo palacete. E sei que, embora meu sogro relute um pouco, concordará em vir morar conosco. Ei, Carmela, não aguento mais esse lugar aqui. Se eu ficar mais uns dias aqui sem conversar com alguém, vai me criar teia de aranha na língua. É, a Flora e o Pierre, que podia alegrar um pouco a gente, estão demorando tanto para voltar da lua de mel. Você viu que não aparece uma visita?
E o Dudu? Até parece que esqueceu da gente. Ah, fez muito bem o Dudu de ficar morando lá no cortiço. Ao menos tá num lugar alegre, vive contente e feliz. Vem fazer o que aqui? Não se vê uma viva arma, parece um cemitério. Olha aí, se morrer um, não tem nem quem carregue. Moço! Ô, moço! Será que o senhor podia arranjar alguma coisinha pra nós? Arrumar o quê? Emprego? Não, o meu emprego é pedir esmola. Ué, mas isso dá dinheiro, é? É, dá pra tirar o salário. Será que o senhor podia arranjar um dinheirinho pra nós? Eu acho que a senhora bateu em porta errada, dona. Meu genro disse que eu sou rico. Mas até agora só me deu óculos, luva e me bota feito um macaco aí dentro. Dinheiro que é bom não vi até hoje. Mas qualquer dinheirinho serve. Se a gente recebesse aqueles metros de linguiça, não? É mesmo. Olha, tem uns metros de linguiça pra receber. Se eu receber, eu mando pra senhora. É, só deixa o endereço aí que a gente manda. Mas eu não tenho casa. Como é que não tem casa? Onde é que você dorme? Um dia eu durmo no meio da rua, outro dia na porta da igreja, no albergue noturno. Oh, mas isso é vida de cachorro, hein? Tem aqueles dois quartos lá do fundo, não? Ah, mas é de hóspede. Pois é, mas hóspede, o Pierre falou que hóspede é aquele que chega. Ela chegou. É, ela chegou. Então, a senhora tem direito, tem um quarto aí, a senhora é hóspede. O senhor tá falando a verdade? Oh, vai buscar o que é seu e pode vir. Eu vou chamar o meu marido, então. Pode chamar a família inteira. Joãozinho! Joãozinho, vai correndo e diz pro pai que a gente arranjou uma casa de gente boa e que tem coração. Tá bem, mamãe, vou correndo, corto logo. Como vai, senhor? Vai. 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 Vocês não demoraram nada, hein? Só ter gostado da nova residência? Ah, gostamos muito, né, Gustavo? Eu gostei, só que é grande demais, hein? Tem levado cada escorregão aí dentro. Cuidado, papai. Pois é. Foi bom vocês chegarem, porque casa sem o dono fica muito triste. Nós também estávamos com saudades de vocês. O que é isso? O senhor sabia que essa mulher estava aqui? Eu sabia, porque foi eu que convidei. Agora não mandei ela ficar que nem porco aí no chão. Vê se toma jeito na casa dos outros, hein, mulher? Você tem certeza que é aqui, meu filho? Eu vi a mãe entrar. Viu? Emília! Ela deve estar lá dentro. É, né? Emília! Ei, não precisa gritar, é aqui mesmo. Vamos, eu também entrei aqui pelos fundos. Quem diria que a gente não ia encontrar gente tão boa como essa? Nunca entrei numa casa tão bonita. Tenho até vergonha, tô tão sujo. Aí eu tô com uma vontade de pedir pra eles deixar que eu tomar um banho lá no banheiro dele. Você não acha que tá querendo muito, não? Que é isso? Esses mendigos foram convidados a passar uma noite na casa do senhor Pierre. Não é possível. Isso vai acabar se transformando num campo de concentração. Alguém precisa tomar providência. Ô, dona, a senhora não falou que era só a senhora, seu filho e seu marido? Eu falei sim. E como é que foi convidar toda essa gentarada pra vir aqui? O senhor me desculpe, mas eu não convidei. Eles vieram porque quiseram. Seu Gustavo, como é que o senhor permitiu que toda essa gente invadisse a minha casa? Espera lá, você também já tá falando besteira, hein? Invadisse a minha casa. Você não falou que a casa era nossa? E depois o negócio não sabe o que se trata, fica dando bronca à toa. A mulher não tinha onde dormir, veio aqui com a criança. Eu fiquei com dó dela. Ela disse que precisava trazer o marido também, eu mandei trazer. Agora não pensei que ele viesse com essa curriola inteira pra cá. Ah, e depois também não ia deixar a mulher ficar com a criança no meio da rua. Eu não quero que o senhor pense que eu sou desumano. Mas fazer desta casa um refúgio de mendigos e vagabundos, isso não está certo. Papai, eu acabo de receber uma reclamação dos vizinhos. O senhor tem que compreender que nossa vida agora é diferente. Nossa situação é outra, papai. O senhor não pode continuar agindo como noutros tempos. Mas eles não vão ficar morando aqui, Cristóvão Colombo. Os homens vieram ficar aqui até arranjar um outro lugar para ficar. E o senhor acha que agora que eles estão bem aqui, vão se preocupar em encontrar um outro lugar?
O que o senhor não devia era ter permitido que essa gente viesse para cá. O que, que os pais de Pierre vão pensar quando souberem disso? Seu Gustavo, não vamos discutir mais. O senhor trouxe-os para cá, não é? Pois agora trate de fazê-los sair, mas sem ofender ninguém. Ah, essa não. Quem é que vai ter coragem de dizer isso para eles? Eu é que não vou. Prefiro eu ir embora. O senhor não se preocupe. Nós não vamos deixar o senhor mal. É melhor a gente ir embora. A turma já está encabulada. O senhor sabe, quem está acostumado a dormir em calçada não se ajeita em outro lugar. Muito obrigado, desculpe. Deus lhe pague. Deus lhe pague. Amém. Vocês sabem que eu já estava com saudade dessa vidinha aqui. Já vi que você não está gostando da nova residência. Não, não é que eu não estou gostando da nova residência. Que lá é tudo diferente daqui, é. Aqui um faz um doce lá, vem trazer para o outro um pouco aqui. O daqui faz uma comida diferente e leva para o de lá. Lá não. Lá as casas tudo fechadas e aqueles caras, quando chega, chega de automóvel. E passa perto da gente e faz só assim. É, lá não acontece nada, não tem uma briga. Eu até já tava com saudade da Rádio Patrulha. E eu sabia que você não ia acostumar. Mais um pouco, hein? Quanto vagabundo. É, depois eles dizem que o governo não presta. Olha, pai, a casa tá à disposição. Quando quiser, pode voltar. Por mim, meu filho, eu vinha hoje mesmo pra cá. Mas é que o marido da sua irmã não quer que eu saia de lá de jeito nenhum. Eles me querem bem que só vendo. Sua mãe tá muito aborrecida com você, hein? Desde que nós mudamos, você não fez uma visita pra ela. Que diabo? É sua mãe, hein? Coincidência, eu ia hoje. Então vamos. Vamos assim, a gente aproveita, faz uma festinha e vocês ficam conhecendo a casa. Isso. E o topo? Eu quero conhecer mesmo o bairro da Sargento de Granfina. Vamos tudo junto, fazer uma serenata e acordamos todo mundo. É. Vai ver que com música até eles vão ficar mais camarada. É. Tá? É. Mas outra vez? E até foi bom me trazer porque eu quero avisar o senhor que eu não posso vir aqui mais. Não pode por quê? Não posso porque agora eu tô morando num bairro granfino. E esse negócio de eu ser preso todo dia vai acabar desmoralizando a minha condição social. Ah, o senhor está morando num bairro granfino, não é? E já levou pra lá todos esses malandros, não é? Eu acho bom não exagerar. Aqui não tem nenhum malandro. Fui eu que pedi pra eles fazer a serenata, senhor doutor. Fui eu que pedi. Festa de pobre sempre acaba na cadeia mesmo. A senhora já esteve aqui outra vez, não esteve? E vai ser a última, se Deus quiser. Essa não é a sua patroa? Não, senhor doutor. Eu não tenho patroa, eu trabalho por conta própria. Mas ela já esteve aqui, não já? Já, sim, senhor. Tivemos num rolo aí. Agora ela tá treinando para ser aquele negócio de Laide Crune. E depois nós tocamos de graça. Os vizinhos não podem reclamar. Você é bobo. Ele tá bronqueando à toa. Ele bronqueia porque ele não gosta de música, né, doutor? Quem foi que disse ao senhor que eu não gosto de música? Ah, eu vi o senhor desligar o rádio outro dia. Pois eu gosto, sim. O senhor gosta de música? Pessoal, uma valsinha pro doutor. Eu não quero graça comigo. O senhor está pensando que uma delegacia é o quê? Minha filha. Mamãe. Viemos assim que foi possível, doutor. Pensei que estavam presos também. Não, seu Gustavo. Nós viemos aqui para ver se conseguimos soltá-lo. É só o senhor pagar a fiança do pessoal e pode levar todo mundo embora. Não, eu só pagarei a fiança do seu Gustavo, da senhora dele e do filho. Quê? Não, se não pagar e não soltar a orquestra inteirinha, não sai ninguém daqui, tá bom? Hoje não sai ninguém. Vão todos pro xadrez. Seu guarda, recolhe todo mundo. Mas tô... Recolhe todos eles. Não é possível, leva seu filho aqui. Seu guarda, eu tenho que até aqui, não é possível uma coisa. É uma vergonha. Meu filho passar a noite numa cela de prisão. Calma. Não precisa dramatizar tanto as coisas. E como não, se até os jornais já estão comentando? Eu sei. Mas o que a senhora quer que eu faça? Seu Gustavo e sua esposa não podem mais permanecer nesta casa. Já chega as confusões que fizeram. Mas como posso mandá-los embora? Afinal, são os pais de minha esposa. Aqui que eles não podem ficar. A vizinhança já fala no escândalo. Eu já não tenho coragem de encarar as minhas amigas. Eu sei, mamãe, que eu cometi um erro trazendo-os para cá. Mas o que eu fiz está feito. Agora não posso chegar a eles e pedir que se mudem, simplesmente. Você pode deixar que disso eu me encarrego. Não, mamãe. Por favor, chega de encrencas. Eu não vou fazer encrencas. E pode deixar que eu saberei fazer com que se mudem
sem que se ofendam. Ninguém vai se ofender, dona Mariana. Nós vamos embora hoje mesmo. Nunca precisei da sua casa. Flora, eu não sabia que você estava aí. E espero que você entenda. Não entendo coisa alguma. Você sabia muito bem quem eram meus pais antes de nos casarmos. Vocês todos sabiam que eles eram gente humilde. Você é filha dele, sempre viveu na pobreza, mas sabe se portar bem. Vai dançar, para de ofender, que eu te arrebento com essa bola na cabeça. Gustavo! É, mata uma velha dessa, vai pagar por nova na cadeia. Papai, vá arrumar nossas coisas. Nós vamos sair desta casa hoje mesmo. Flora, você não pode me abandonar. Eu só fico onde meus pais possam ficar também. Flora! Foi melhor assim, minha filha. Eu já esperava por isso. Dona Maria! Seu Gustavo! Dona Rita! Seu Gustavo! Dona Carmela também! Ei, venha cá. Venha ver quem tá chegando. Venha. Olha. É seu Gustavo! Oi, seu Gustavo! Oi, seu Gustavo! O que será que aconteceu? Eu não sei, não. Como vai, seu Gustavo? Bem. E a senhora, dona Carmela, como vai? E a menina? Bem, dona Ernesta. Como vai, dona Carmela? Bem, obrigada. Mas vieram com as malas. Naturalmente vão passar muitos dias com a gente, é? Dessa vez viemos ficar pra morar aqui. Se Deus quiser, nunca mais vou embora desse abençoado lugar. E o Dudu, onde está? Tá lá dentro. Eu tenho tratado dele como um filho. Eu tenho preparado a comidinha dele, tenho arrumado toda a roupa. Ah, mas não tá uma beleza, tenho feito tudo. Obrigada, Ernesto. Eu não falei pra você, Carmela? Foi bom ele não ter ido. A Marque vem pra bem. Se ele tivesse ido pra lá, hoje nós não tínhamos uma casa pra morar. Isso não, hein? Na minha casa sempre tem um quarto pros amigos. Na minha também. Na minha também. Na minha também. E a dona Flora, hein? Ela veio passar uns dias com nós, mas logo ela vai voltar pra casa dela. O que aconteceu? Que houve? Meu filho. Mãe. Vou levar a mãe pra dentro. Gustavo, o que aconteceu? Aconteceu que cada um deve conhecer o seu lugar. E se contentar com aquilo que Deus dá. Se não, o resultado é esse que vocês estão vendo aí. Ô, Gustavo, olha, se precisar de alguma coisa, nós estamos às ordens, hein? Não, muito obrigado. Hoje eu não preciso de nada. Bom, vão todo mundo para suas casas. Deixa eles à vontade, né? Não, obrigada. Eu tenho que terminar essa costura. Você está tão triste. Por que não dança? Dance com seu irmão. Com ele, ninguém vai reparar. Não, eu não tenho vontade mesmo. Deixa ela. Vamos procurar a Jenny. Espere-me no carro. Pierre, venha conosco. Não ponha a mão no meu violão. Não ponha a mão no meu violão. Você pode sambar se quiser com aquela mulher, mas por favor, não ponha a mão no meu violão. Não ponha a mão no meu violão. Se você pedir, eu dou um cigarro pra fumar. Converso com aquela mulher. Se você quiser sambar, se você quiser dinheiro, também posso me emprestar. Faço qualquer sacrifício pra poder agradar, mas por favor,
Seu Gustavo, antes de mais nada, quero pedir desculpas por tudo que houve. Mas não aconteceu nada. Houve sim, mas no final nos convencemos de que não podemos ser egoístas. Temos que pensar principalmente na felicidade dos nossos filhos. E aí viemos buscá-los novamente. Queremos que volte conosco hoje mesmo. Seu Luiz, eu agradeço, mas nós não devemos voltar mais para lá. Nosso lugar é aqui, né, mulher? Nós mesmo chegamos à conclusão de que não devemos morar junto com os filhos. Bem, acho que só nos resta convencer Flora a voltar para casa, né? É, então vamos. Olha lá, acho que não é preciso convencer mais.